O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus disse a seus discípulos: é inevitável que surjam ocasiões de pecado, mas ai daquele que as provoca. Seria melhor para ele ser atirado ao mar com uma pedra de moinho, amarrado ao pescoço, do que fazer cair só um desses pequenos. Cuidado, portanto. Se teu irmão pecar, repreende-o. Se ele arrepender, perdoa-lhe. Se pecar contra ti 7 vezes num só dia, e 7 vezes vier a ti dizendo: estou arrependido, perdoa-lhe. Os apóstolos disseram ao Senhor: aumenta nossa fé. O Senhor respondeu: se tivesseis fé, mesmo pequena como um grão de mostarda, poderias dizer a esta moreira: arranca-te daqui e planta-te no mar, e ela vos obedeceria. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Hoje o Evangelho nos fala de 3 temas importantes. Em primeiro lugar, da nossa atitude perante as crianças. Se em outras ocasiões elogiaram a infância, nesta somos advertidos do mal que podemos ocasionar. Escandalizar não é alvoroçar ou estranhar, como às vezes se entende. A palavra grega usada pelo evangelista foi escandalon, que significa objeto que faz tropeçar ou escorregar, uma pedra no caminho ou uma casca de banana. Devemos respeitar e orientar as nossas crianças. Jesus lhe anuncia um castigo tremendo e o faz com uma imagem muito eloquente. Ainda se encontram na Terra Santa pedras de moinhos antigas. Introduzir a pedra ao escandalizar é tirá-la na água expressa, um terrível castigo. Jesus nos alerta que pobre de nós se levarmos as crianças a pecarem. Pobre de nós que iniciamos no pecado e há muitas formas de prejudicá-los. Mentir, ambicionar, triunfar justamente, se dedicar à necessidade que satisfarão sua verdade. Acabamos que direcionamos eles no caminho errado, mesmo sem perceber. O que Jesus quer dizer aqui é ensinar a criança a seguir o seu caminho, o caminho de Deus. E às vezes acabamos pensando tanto no seu futuro, como pode viver bem, que esquecemos disso. Irmãos, colocai primeiro as crianças no caminho do Senhor. E Jesus, mais uma vez, repreende e alerta sobre isso. Em segundo lugar, o perdão. Jesus nos pede que perdoemos tantas vezes como seja necessário. E ainda no mesmo dia, se o outro está arrependido, apesar de que nos magoe a alma, assim diz o Senhor: se teu irmão pecar, repreende-o. Se ele se arrepender, perdoa-lhe. O termômetro da caridade é a capacidade de perdoar. E em terceiro lugar, a fé. Mais que uma riqueza do entendimento, é um estado de ânimo, fruto da experiência com Deus, de poder obrar contando com sua confiança. A fé é o início da verdadeira vida. Quem age com fé consegue coisas assombrosas, assim a expressa o Senhor ao dizer: se tivesseis fé, mesmo pequena como um grão de mostarda, poderias dizer a esta moreira: arranca-te daqui e planta-te no mar, e ela vos obedeceria. A fé é nossa conexão com Deus, a fé é nossa esperança, a fé é que move a nossa vida e a nossa alma. Portanto, que elevemos nosso espírito ao Senhor, pois a fé é a nossa salvação. Um santo dia para você, meus irmãos. Fiquem todos na paz. Olá, meus irmãos e minhas irmãs. Convido você a se aprofundar mais na leitura da Bíblia. Se você quer entender as Escrituras de uma forma fácil e didática, o canal Jesus no Comando fez uma parceria com a empresa Estudo Bíblico. Nesse material, você terá um rico conteúdo que vai te ajudar a ficar mais próximo de Deus e entender as Sagradas Escrituras. Acesse agora o link na descrição desse vídeo. Deus te abençoe.